São 18 horas na capital mariana da fé. Unidos na mesma fé, juntos rezamos. Rainha do céu, alegrai-vos, aleluia. Porque aquele que merecestes trazer em vosso puríssimo seio, aleluia, aleluia, ressuscitou, como disse, aleluia. Rogai a Deus por nós, aleluia. Exultai e alegrai-vos, ó Virgem Maria, aleluia. Pois o Senhor ressuscitou verdadeiramente, aleluia. Oremos. Ó Deus, que vos dignastes alegrar o mundo com a ressurreição do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, concedei-nos, vos suplicamos, a graça de alcançarmos pela proteção da Virgem Maria, sua Mãe, a glória da vida eterna, pelo mesmo Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Sejam todos bem-vindos, bem-vindas à Igreja Basílica Histórica de Aparecida. Seja bem-vindo, bem-vindo você que reza conosco através da Rede Aparecida de Comunicação. Unidos nos encontramos para celebrar a vida. E com muita alegria nós acolhemos entre nós Dom Luiz Antônio Lopes Ritti, da Diocese de Nova Friburgo, Rio de Janeiro. Ele que vai presidir a nossa Santa Missa. Seja muito bem-vindo entre nós. Acolhemos também os padres concelebrantes. Eu peço que cada um se apresente, por gentileza. Eu sou o padre Ed Carlos, sou missionário oblato de Maria Imaculada. Estou na missão na paróquia Cristo Redentor do Jordão, na arquidiocese de Olinda e Recife, e vim acompanhando os peregrinos da AM Turismo Pernambuco. Bem-vindo. Eu sou o padre Jorge Eduardo Coimbra do Almo, também da diocese de Nova Friburgo, pároco da Catedral de São João Batista e vigário-geral da diocese. Ajuda aí o nosso bispo as funções na diocese, né? Eu sou o padre Wellington Ribeiro, sou administrador paroquial lá da paróquia Nossa Senhora da Conceição Aparecida, lá em Brasília, Arquidiocese de Brasília. Muito bem, sejam bem-vindos todos presentes aqui nesta igreja, você que reza conosco através da Rede Aparecida de Comunicação, sejam bem-vindos, bem-vindas. Uma salva de palmas a todos, a todas. Para quem ainda não me conhece, está aqui, eu sou o padre Luiz Carlos Treider. E nós rezamos de maneira muito especial essa Santa Missa por você que faz parte da família dos devotos. Rezamos por todas as intenções enviadas aqui para o santuário, pelos participantes da família dos devotos. Entre essas intenções, que também são marcadas aqui em Aparecida, citamos algumas: pelo aniversário de casamento de Ana Lúcia e Evaldo, também de Onísia, Fátima e Santo Balarim. Parabéns a todos os casais que fazem aniversário de casamento. Muita saúde, fidelidade, muita felicidade no matrimônio. Também pelos aniversariantes, aniversário natalício: Adolfo Garcia Brandão, Expedito Garcia Brandão, José Carlos Rantelotti, Ana Luísa Maurício de Oliveira, padre Antônio Carlos Vanin, também pelo padre Geraldo de Souza, que celebra aniversário de ordenação sacerdotal. Por todos os aniversariantes, muita saúde, muita paz, muita felicidade. Rezamos por todas as romarias presentes aqui nesta Santa Missa. Entre elas temos a Romaria de Recife, Pernambuco,
de Ipiranga, Paraná. Isso, mais uma vez, a salva de palmas a todos, né? Presentes também outras Marias, famílias. Rezamos também pela saúde de João Fernandes da Silva e Alaide Rodrigues da Guia. Também na intenção de um ano de falecimento de Benedita Porto, também pelas almas de Fernando Ribeiro, Carmen Vendramin e Benedito José. Colocamos todas essas intenções, aquelas também que são escritas nos comentários dessa missa nas redes sociais, aquela intenção que cada um traz no seu coração, pedindo pela paz no mundo, pela ecologia, por aqueles que estão doentes, por aqueles que estão passando por problemas, dificuldades, por todos que pedem as nossas orações. São claras as palavras de Jesus: quem come a minha carne e bebe meu sangue permanece em mim e eu nele. Eucaristia é a total entrega do próprio Cristo pela nossa redenção. Que amor incomparável e insubstituível tem o Cristo por todos nós. Como podemos ser amados assim por Deus? Negar a vida e recusar seu amor é a maior ignorância que o ser humano pode cometer. Com muita fé, iniciemos a nossa celebração cantando. Número 8 do nosso folheto. Vencendo o pecado, vem, Senhor glorioso, vem. És nosso consolador, tu és nossa vida. Sim, nós somos alegres, devemos a ti. Alegres cantamos, Jesus ressurgiu, Jesus ressurgiu. A igreja reveste a veste da glória, da vida, do amor. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Amém. Desejo que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Estamos reunidos no amor de Cristo na casa da Mãe. Viemos todos como peregrinos, buscando intensificar o encontro com Deus, com Jesus Cristo, nosso Salvador, contando com a poderosa intercessão de Nossa Senhora Aparecida. Vamos agora nesse ato penitencial, olhando, já pensando na primeira leitura de hoje, a conversão de Saulo, de Paulo. Vamos pedir agora a misericórdia de Deus e a graça da conversão, primeiramente para nós e também para todos os seres humanos, cantando. A nossa vida, tende piedade de nós. No coração, Senhor, tende piedade de nós. Ó Cristo, nosso irmão, que conheceis nossa fraqueza, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, Filho de Deus, que vos tornastes obediente, tende piedade de nós.
Deus Todo-Poderoso e Rico em Misericórdia, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Além das intenções já apresentadas, no instante de silêncio, apresente a Deus a sua intenção, o seu pedido para esta Santa Missa. Ofereço também, em ação de graças, pela nossa Assembleia da nossa Conferência Episcopal dos Bispos do Brasil, CNBB, que encerramos hoje. Ofereço por Dom Orlando, nosso arcebispo, que nos acolhe aqui. Também pelos padres redentoristas, na pessoa do padre Luiz Cláudio e na pessoa do reitor também, padre Eduardo, que nos acolhem. E também pelo Brasil, pelos nossos governantes, por aqueles que têm poder de decisão, pela paz no Brasil e no mundo. E pela saúde de Ritinha e Eresilda. Ó Deus Todo-Poderoso, concedei que, conhecendo a ressurreição do Senhor, a graça que ela nos trouxe, ressuscitemos para uma vida nova, pelo amor do vosso Espírito, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos sentar, acompanhamos com atenção a liturgia da palavra. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Saulo só respirava ameaça e morte contra os discípulos do Senhor. Ele apresentou-se ao sumo sacerdote e pediu-lhe carta de recomendação para a sinagoga de Damasco, a fim de levar preso para Jerusalém homens e mulheres que reencontrasse seguindo o caminho. Durante a viagem, quando já estava perto de Damasco, Saulo, de repente, viu-se cercado por uma luz que vinha do céu. Caindo por terra, ele ouviu uma voz que lhe dizia: Saulo, Saulo, por que me persegues? Saulo perguntou: Quem és tu, Senhor? A voz respondeu: Eu sou Jesus, a quem tu está perseguindo. Agora, levanta-te, entra na cidade e ali te será dito o que deve fazer. Os homens que acompanhavam Saulo ficaram mudos de espanto, porque ouviam a voz, mas não viam ninguém. Saulo levantou-se do chão, abriu os olhos, mas não conseguia ver nada. Então pegaram nele pela mão e levaram para Damasco. Saulo ficou 3 dias sem poder ver, não comeu nem bebeu. Em Damasco havia um discípulo chamado Ananias. O Senhor o chamou numa visão: Ananias, Ananias. Respondeu: Aqui estou, Senhor. O Senhor lhe disse: Levanta-te, vai à rua que se chama Direita e procura na casa de Judas por um homem de Tarso chamado Saulo. Ele está rezando. E numa visão, Saulo contemplou um homem chamado Ananias, entrando, se pôs-lhe as mãos para que recuperasse a vista. Ananias respondeu: Senhor, já ouvi muitos falarem desse homem e do mal que faz aos teus fiéis, que estão em Jerusalém. E aqui em Damasco, ele tem plenos poderes recebidos dos sumos sacerdotes para prender todos que invocam o teu nome. Mas o Senhor disse a Ananias: Vai, porque esse homem é um instrumento que escolhi para anunciar o meu nome. Aos pagãos, aos reis e ao povo de Israel, eu vou mostrar-lhe quando ele deve sofrer por minha causa. Então Ananias saiu, entrou na casa e pôs as mãos sobre Saulo, dizendo: Saulo, meu irmão, o Senhor Jesus, que te apareceu quando vinha no caminho, ele me mandou aqui para que tu recupere a vista e fique cheio do Espírito Santo. Imediatamente caíram dos olhos de Saulo como que escama, e ele recuperou a vista. Em seguida, Saulo levantou-se e foi batizado. Tendo tomado alimentos, sentiu-se reconfortado. Saulo passou alguns dias com os discípulos de Damasco e logo começou a pregar nas sinagogas, afirmando que Jesus é o Filho de Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
todo mundo, a todos pregai o Evangelho, a todos pregai o Evangelho. Ide por todo mundo, a todos pregai o Evangelho, a todos pregai o Evangelho. Cantai louvores ao Senhor todas as gentes, povos todos, festejai-os. Ide por todo mundo, a todos pregai o Evangelho, a todos pregai o Evangelho. Pois comprovado é seu amor para conosco, para sempre ele é fiel. Ide por todo mundo, a todos pregai o Evangelho, a todos pregai o Evangelho. Todos em pé, aclamemos ao Santo Evangelho, cantando. Aleluia, acelando. Aleluia, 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 aleluia. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue, em mim permanece, eu vou ficar nele. Bonito, aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os judeus discutiam entre si, dizendo: como é que ele pode dar a sua carne a comer? Então Jesus disse: em verdade vos digo, se não comerdes a carne do Filho do Homem e não beberdes o seu sangue, não tereis a vida em vós. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue tem a vida eterna, e eu o ressuscitarei no último dia. Porque a minha carne é verdadeira comida e o meu sangue verdadeira bebida. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue permanece em mim e eu nele. Como o Pai que vive me enviou, e eu vivo por causa do Pai, assim o que me come viverá por causa de mim. Este é o pão que desceu do céu. Não é como aquele que os vossos pais comeram, eles morreram. Aquele que come deste pão viverá para sempre. Assim falou Jesus, ensinando na sinagoga em Cafarnaum. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Saudemos a palavra de Deus. Prezados irmãos, no sacerdócio, no sacramento da ordem, queridos irmãos e irmãs, no sacramento do batismo, vocês e eu estamos aqui como peregrinos. Nós bispos, desde o dia 18 aqui chegamos e encerramos hoje a nossa assembleia. E ainda fiquei porque eu vou partir amanhã. E tenho a graça
de presidir a Santa Missa nessa Basílica Histórica. Agradeço ao nosso arcebispo Dom Orlando, geralmente é ele que celebra essa missa, né? Na sexta-feira, ele que preside. Aí disse a ele, vou concelebrar com o senhor. Ele falou, não, hoje eu não vou poder estar. O senhor pode ir, né? Então, nosso querido Dom Orlando. E aqui estamos como peregrinos, né? No entardecer dessa sexta-feira, na qual recordamos a paixão de Cristo, mas nas alegrias do tempo pascal, né? O Círio Pascal aqui. Iniciamos a nossa Santa Missa na hora da mãe, na hora da mãe. E está muito vivo ainda em nosso coração o Evangelho do domingo passado, naquele entardecer do primeiro domingo, como hoje. Jesus se pôs a caminhar com os discípulos de Emaús, se lembram? E eles pediram a Jesus, fica conosco, Senhor, pois já é tarde e a noite vem chegando. É bom saber que Jesus está na nossa vida, na nossa caminhada, na nossa romaria, na nossa peregrinação. E nós devemos convidá-lo para fazer parte da nossa vida, sim, né? Fica conosco, Senhor, pois já é tarde, a noite vem chegando. Sem Ele nada podemos fazer. E depois reconheceram Jesus no partir do pão, né? Na fração do pão. Mas aqui eu queria destacar com vocês a primeira leitura de hoje. É o tema da conversão de Saulo, que depois passou a ser chamado de Paulo, né? O grande São Paulo, evangelizador, missionário, aquele que disse, já não sou eu quem vive, é Cristo quem vive em mim. Um homem profundamente apaixonado por Jesus, que deu a vida também pela causa de Jesus. Mas no início ele era perseguidor. Depois se tornou apóstolo e depois foi perseguido e martirizado. Então vejam o início da leitura de hoje. Saulo só respirava ameaças e morte contra os discípulos do Senhor. Aqui uma mensagem bem breve, né? Saulo só respirava ameaças e morte. O que andamos respirando, né, gente? Tem muito ódio circulando por aí. É, ódio, violência. Isso tudo vai nos intoxicando, viu? Vai entupindo nossas artérias. Vejam, só respirava ameaças e morte. Nós temos que respirar amor, misericórdia, vida, que é o desejo de Jesus, reconciliação e paz. Isso é ser cristão. Quando a gente não respira o amor, acontece isso que aconteceu com o Saulo, né? Acabamos caindo na violência. E ele prendia, né? E as pessoas tinham medo dele. E depois, o que aconteceu? Uma grande luz. Ninguém consegue respirar o ódio por muito tempo. A luz de Jesus sempre alcança. A luz de Jesus sempre alcança. Basta que a gente abra o coração. Agora, coração fechado, cabeça fechada, como é que a gente vai ver a luz de Cristo? Então, essa luz que derrubou Paulo do seu orgulho, da sua presunção, da sua vaidade, né? É a luz de Cristo que nos coloca no chão mesmo, para que a gente possa se levantar nele. Muitas vezes precisamos cair para se levantar segundo a vontade dele, não segundo a nossa. Essa luz que põe, que faz com que Paulo caia, né? Do seu orgulho, da sua vaidade, das suas ideias. É importante se rebaixar. Quem se humilha será elevado. Enquanto a gente não fizer esse movimento de descida, né? De se deixar tocar por essa luz, nada muda na nossa vida. Depois da luz e da queda, veio a cegueira. E depois veio a cura da cegueira. Vejam, conversão é mudar a maneira de pensar e de agir. Conversão significa
começar a ver a vida, o mundo com outros olhos, com os olhos da fé em Jesus Cristo. Em Jesus Cristo. Então, conversão significa trocar as lentes dos nossos olhos, dos nossos óculos, viu? Usar os óculos de Deus, usar os óculos do amor, da vida, da misericórdia, isso é conversão. Por isso Paulo ficou cego. Não dava para continuar vendo o mundo, as coisas, a partir da ótica dele. Agora a referência é Jesus. E aí a segunda pergunta, a primeira foi o que respiramos? A segunda, quem é a nossa referência? Nós olhamos a vida com que óculos? Quais são as lentes que utilizamos? E digo mais, tomara que seja lente bifocal, para ver de perto e de longe. Porque às vezes não vemos as coisas que estão acontecendo perto de nós, não vemos as coisas que estão acontecendo longe de nós, estamos conectados com as redes sociais, mas totalmente desconectados com a vida, com o sofrimento, com a dor, com a fome. Então, conversão é isso, é trocar de óculos, e de preferência bifocal, para ver de perto e de longe, a partir de Jesus Cristo, não a partir dos nossos interesses. E depois, ele recebeu o batismo, e se tornou um grande anunciador de Jesus Cristo, testemunhava que Jesus Cristo é o Salvador. Então vejam esse processo de conversão, né? Ele passou do ódio, da violência para o amor. Isso é conversão. Então estamos todos no processo de conversão, como eu disse no ato penitencial, eu em primeiro lugar. A gente sempre reza pela conversão dos outros, né? E a nossa. Eu sempre rezo primeiramente pela minha conversão. E depois pela conversão dos outros. Porque pecadores somos todos nós. E cada dia nós precisamos pedir que o Senhor abra os nossos olhos e que a gente possa se converter. E depois o Evangelho. Nós estamos lendo nessa semana o Evangelho de São João, capítulo 6, sobre a Eucaristia, a multiplicação dos pães. E agora aqui Jesus se apresenta como o pão vivo descido do céu. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue, não morrerá para sempre. Vai permanecer em mim. Vai viver por mim. Olha só que diferença, né? Paulo vivia a partir dos seus interesses, dos seus esquemas. Agora aqui, a Eucaristia nos ajuda a viver a partir de Jesus Cristo. A partir de seu Evangelho, a partir do ensinamento da Igreja, né? Então é interessante o que Jesus diz hoje, né? E dentro também dessa missa, nada acontece por acaso. Conversando com o nosso irmão sacerdote, está aqui a Romaria de Recife e Olinda, né? E ainda está muito vivo em nosso coração o Congresso Eucarístico. Congresso Eucarístico em outubro, eu estive lá, ganhei essa cruz. Os bispos ganharam essa cruz, é a réplica da cruz do grande irmão Dom Helder Câmara. E por acaso hoje, né, no discurso da Eucaristia, vocês estão aqui, né? E o tema era pão em todas as mesas. Foi tão bonito, né? Na terra dos altos coqueiros. Então aqui estamos hoje para agradecer a Jesus a Eucaristia. É o que ele disse no Evangelho, né? Que bom saber que Jesus está conosco. Presença real de Jesus na Eucaristia, presença real, alimento para a nossa caminhada, para que a gente permaneça na estrada dele. Ele é o caminho, a verdade e a vida. E quem come deste pão viverá para sempre. Quem come deste pão vai permanecer em mim, permanecer em Cristo, e vai viver por mim. Vai viver por mim agora e depois, na continuidade da vida, né, na vida eterna, vai viver por mim. Então vamos agradecer a Jesus a Eucaristia, né, pedir a graça de permanecermos nele, de vivermos por ele, vivermos por ele, como fez Paulo depois da sua conversão, a ponto até de dar a vida por ele. É a Eucaristia que nos mantém de pé, nos mantém de pé, né, no olhar da fé. E eu termino
recordando quando Jesus disse: quem come a minha carne e bebe o meu sangue permanece em mim. Eu estive aqui há 3 anos, no mês que vem vamos estar também em retiro, a minha diocese de Nova Friburgo, os padres em retiro, e depois a nossa Romaria dia 20 de maio. Mas meditando ali, né, na pousada, né, Bom Jesus, e passei por baixo de várias jabuticabeiras, né, que é uma fruta própria nossa, né, e aí olhava para a jabuticaba assim, coladinha no tronco, né. Jesus usou a parábola da videira, né, permanecei em mim, né, vocês são os ramos, eu sou a videira. Então, na jabuticabeira a gente está bem pertinho, né? O fruto está bem colado ao tronco. Então, permanecer em Jesus é isso, ficar coladinho nele, grudado nele, conectado nele, como a jabuticaba, né? Porque sem Ele nada podemos fazer. É Ele o nosso caminho, a verdade e a vida. Então, gratidão a Jesus, obrigado, Senhor, por esse presente que o Senhor nos deu, que é a Eucaristia, alimento para a nossa caminhada, e que participando da Eucaristia a gente se comprometa com a vida dos mais necessitados, pão em todas as mesas, o tema também da nossa campanha da fraternidade muito viva, dai-lhes vós mesmos de comer. Reconheceram Jesus no partir do pão, que sejamos reconhecidos também nos atos de amor, de solidariedade e de partilha. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Podemos ficar em pé para as nossas preces. A vós, ó Pai Todo-Poderoso, nosso louvor e gratidão, em vossa bondade e com humildade vos clamamos. Deus de misericórdia, ouvi-nos. Deus de misericórdia, ouvi-nos. Ajudai vossa igreja a anunciar com fervor a verdade de Cristo, para que todos os homens e mulheres encontrem nele a vida, a paz e a salvação. Deus de misericórdia, ouvi-nos. Inspirai nossas atitudes cristãs e firmai nossas decisões conforme a verdade de vosso reino. Deus de misericórdia, ouvi-nos. Libertai os jovens que estão oprimidos ou que foram seduzidos pelas ilusões do mundo, e guardai em vosso amor as crianças, as famílias e os mais frágeis de nossa sociedade. Deus de misericórdia, ouvi-nos. Abençoai o Papa e todos os que têm a responsabilidade primeira na reflexão e na decisão do sínodo que estamos vivendo em vossa igreja. Deus de misericórdia, ouvi-nos. Senhor Deus, comprovado é vosso amor para conosco. Dai-nos a graça de corresponder com Ele, amando vosso Filho em nossos irmãos e irmãs. Vós que viveis e reinais para sempre. Amém. Amém. Podemos sentar. É o momento das nossas oferendas. Com o pão e o vinho, ofertamos ao Senhor nossa vida e nossa missão. Você que está aqui pode fazer a sua oferta nos corredores, junto aos cofres. Você que está na sua casa pode também participar apontando a sua câmera para o QR Code que aparece aí na sua tela ou ligando para 0300-210-1210. Se chegamos até você, é graças à sua ajuda. Obrigado por você evangelizar conosco. Enquanto ofertamos, cantemos. Número 19 do nosso folheto. Acompanhado
nossa vida e o nosso coração. Ao celebrar nossa Páscoa e ao vos trazer nossa oferta, fazei de nós, ó Deus de amor, imitadores do Redentor. Ao celebrar nossa Páscoa e ao vos trazer nossa oferta, fazei de nós, ó Deus de amor, imitadores do Redentor. Orai, irmãos e irmãs, para que a nossa vida, a nossa oferta, para que tudo que somos e temos seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Dignai-vos, ó Deus, santificar estes dons e, aceitando este sacrifício espiritual, fazei de nós mesmos uma oferenda eterna para vós. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, mas sobretudo neste tempo solene em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele continua a oferecer-se pela humanidade, e junto de vós é nosso eterno intercessor. Imolado já não morre, e morto vive eternamente. Unidos à multidão dos anjos e dos santos, transbordando de alegria pascal, nós vos aclamamos, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, acenando. Hosana, hosana, hosana nas alturas, hosana, hosana, hosana. Hosana, hosana, hosana nas alturas, hosana, hosana, hosana nas alturas. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor. Porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso, nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós.
Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu, e enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa igreja, reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco, e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos. A Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro, confirmai na fé e na caridade a vossa igreja, enquanto caminha neste mundo o vosso servo Papa Francisco, o nosso bispo Dom Orlando, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Atendei as preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida. E todos os que morreram na vossa amizade, unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória, por Cristo Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por ele dais ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Guiados pelo Espírito de Jesus e iluminados pela sabedoria do Evangelho, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje sempre a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador.
Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor Jesus esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como Jesus é bom, feliz de quem nele encontra o seu refúgio. Aqui está Jesus, o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. É o momento da Sagrada Comunhão. Enquanto nós recebemos Jesus no Santíssimo Sacramento, cantemos. Número 32 do nosso folheto. Eu ressuscitarei.
Graças e louvores sejam dados a todo momento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Em pé, acompanhemos a oração pós-comunhão. Oremos. Tendo participado do sacramento do corpo e do sangue do vosso Filho, nós vos suplicamos, ó Deus, que nos faça crescer em caridade a Eucaristia que Ele nos mandou realizar em sua memória. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Hoje, sexta-feira, é o dia especial que nós damos a bênção das casas. Então, lembrando da sua casa, você que também que está na sua casa, lembrando também de todos aqueles que não têm casa, não têm onde morar, aqueles que passam necessidade. O Senhor esteja convosco. A paz esteja em vossa casa, hoje e sempre. Amém. Oremos. Favoreceis, Senhor, com vossa graça e vossa misericórdia, esta família que vos pede vossa bênção, que eles vos louvem agradecidos por vossos incontáveis benefícios, e guardai-os dos perigos e abençoai essa habitação. E sede vós o refúgio para todos os que nela moram, e acolhei-nos todos um dia em vossa casa, o céu. Olhai de maneira especial por todos os filhos, para que os pais saibam educar corretamente os seus filhos, incentive-os no caminho da Igreja. Que os casais vivam o amor, o perdão, a fidelidade. Abençoai também os animais, as plantações que você tem na sua casa, na sua propriedade, que lá reine sempre a paz e a presença de Deus. Isso vos pedimos por Cristo nosso Senhor. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Voltemos o nosso olhar para a imagem de Nossa Senhora Aparecida, estendendo a sua mão direita em sua direção, rezemos a nossa consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve,
e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Gratidão pela acolhida, Padre Luiz Carlos, e gratidão a vocês que vieram coroar a peregrinação ou iniciar participando da Santa Missa. Já recebemos a bênção para as nossas casas, agora é a bênção para a nossa casa interior. Nós, que somos habitação do amor, habitação do Espírito Santo. E vamos pedir então que sejamos expressão de amor e que possamos respirar apenas amor, né? Amor, vida e misericórdia. E eu queria pedir que vocês também rezassem por nós bispos. Os bispos estão voltando para casa hoje, todos em viagem, né? Estivemos aqui reunidos todos os bispos, mais de 400 bispos. Então rezem por nós, pelo seu bispo, para a nossa missão, para a nossa conferência episcopal. Foram 10 dias de convivência fraterna, de muitos encaminhamentos, para melhor servir a vocês, povo santo de Deus. Somos também servidores, somos pastores, mas também ovelhas, e precisamos das orações de vocês. Rezem por nós, bispos, pela igreja, e tenhamos amor pela nossa igreja. Tenhamos amor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, desça sobre vocês, casa, família, trabalho, peregrinação, que desça sobre todos vocês que nos acompanham pela TV e pelas redes de comunicação, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A todos e todas uma boa noite. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Viva a Senhora Aparecida. Mais forte. Viva a Padroeira do Brasil. Viva Jesus Cristo. Viva os Romeiros e Nossa Senhora. Muito obrigado, Dom Luiz Antônio. Seja sempre bem-vindo entre nós. Obrigado a todos que rezaram conosco aqui na Igreja Basílica Histórica e também através da Rede Aparecida de Comunicação. A todos um abençoado final de semana. Aquele abraço. Subiremos a montanha com Jesus, passaremos dia e noite em oração, ouviremos o Senhor a nos chamar a uma nova estação vocacional. E o convite para com Ele hoje está.